ser horrível receber um berrador, especialmente na frente da escola inteira durante o banquete. Quase comprei uma coruja no beco diagonal, mas peguei um gato. Tem um olho de cada cor e acabei não resistindo. Esperta, minha própria coruja no dia. Já mandei uma carta de amor pro meu dano. Tem alguma coisa aí. Posso sentir. Lumos! Levioso! Reparo! Akio! Revelio! Soube que alguém lançou um feitiço. Olá, estava me procurando? Nath, espero que não tenha esperado muito. Imagina, a professora Weasley me disse que você precisa ir para Hogsmeade. Você deve estar querendo ter as suas coisas de novo e ver a aldeia. Mal posso esperar por isso. Ótimo, podemos ir? Prepare-se para uma visita de primeira classe em Hogsmeade. Adorei quando a professora Weasley me pediu pra te acompanhar. É sério? Sim. Já estava pensando em te convidar antes disso. Achei que você gostaria de uma cerveja amanteigada na aldeia. A coruja da professora Weasley veio na hora certa. Parece que Maruim estava tendo problemas com caçadores. Será que ainda está? Mandei um berrador anônimo.
Nossa, como é bom respirar fresco depois de ficar enfurnada em runas antigas. Acredite, foi um erro ter me matriculado nessa aula eletiva. Eu acredito. Mas não sei se dá pra chamar de eletiva quando foi a sua mãe que escolheu a aula por você. Hogsmeade é linda nessa época do ano. Todo mundo diz pra visitar a aldeia no Natal, mas esse é um dos poucos feriados que prefiro passar em casa. Não gosta muito do frio, né? Ai, não me importo tanto com o frio, mas demorei pra me acostumar. Não neva onde eu cresci. Espere, por aqui. Sempre encontro Hemerobius por aqui. Ah, é? E o que eles têm de especial? Eles têm uma aparência curiosa, mas se você cozinhá-los, viram um ingrediente para poções. Olhe! Saindo da Floresta Proibida. Hipogrifos. Será que alguma coisa os assustou? Ouvi dizer que hipogrifos foram vistos por perto.
acha que a Pop já viu os hipogrifos? Provavelmente já deu até apelidos. Casco saltitante, pata doce. À esquerda está a Floresta Proibida. Alunos são proibidos de entrar, como o próprio nome diz. Por que ela é proibida? Os professores dizem que é perigosa demais. Acho que chamar de proibida só deixa ela mais tentadora. Ah, ali está a Hogsmeade, sobre o morro, depois das ruínas. Passaria a minha vida toda explorando, se pudesse. Foi uma surpresa quando a professora Weasley disse que você conhecia a região, já que você não tá aqui há muito tempo. Ela disse isso? Acho que ela sabe mais sobre mim do que eu pensei. Devo dizer, podemos aprender bastante na sala de aula, mas também há muito o que descobrir além das paredes do castelo. Como está a sua adaptação? Lembro que as minhas primeiras semanas foram bem estranhas. Tudo era tão novo e diferente. Estou me acostumando com tudo. E você, já se sente em casa? Ainda sinto falta da minha terra natal. Mas aqui também é bonito. E explorar além do castelo me ajudou bastante. Diria que agora já me sinto em casa em Hogwarts. Tomara que aconteça o mesmo com você.
Professor Black já era terrível antes. Essa foi a cereja do bolo de caldeirão, se quer saber. Já pensei em pedir transferência pra Bobatão. Só pra não ter que perguntar, professor Black. Senhor Moon! Ele é o zelador de Hogwarts. Não parece estar indo muito bem. Olá, Senhor Moon. Conhece a nova adição do quinto ano? Ah, muito prazer. É melhor voltar, Senhorita Onai. Voltar e... correr. Está tudo bem, senhor. Hã? E olhou direto pra mim com seus olhos enormes. Quem, Senhor Moon? Um sem... inviso. Feio, peludo e... assustador. Ah, eu vou pro castelo, onde é seguro. Boa sorte pra vocês. Pobre Senhor Moon. Um semi-inviso? Acho que ele se divertiu até demais na aldeia. Acho que nunca vi ele naquele estado. Quase lá. Tem muita coisa pra ver fora das paredes do castelo, além de Hogsmeade. Será um prazer explorar com você quando quiser. Com todos esses boatos sobre os duendes, talvez seja uma boa ideia ter uma amiga ao seu lado. Vou me lembrar disso, Nath. Agradeço. Pronto, chegamos. O problema é saber por onde começar. O Três Vassouras é o lugar certo para tomar uma cerveja amanteigada. E na Dedos de Mel você vai encontrar qualquer guloseima que imaginar. Não sei qual a minha loja favorita. Cada vez que venho, gosto de uma diferente. Uma coisa é certa, dá para encontrar de tudo em Hogsmeade. A professora Weasley disse que você precisava de receitas de poções, feitiçarias, sementes e... uma varinha nova. Claro! Você vai adorar o Sr. Olivaras. Quero muito ver o que você vai fazer com uma varinha própria. Você deve conseguir coletar tudo o que precisa e ainda ter tempo para explorar um pouco. Conheça Hogsmeade no seu próprio ritmo.
Podemos nos encontrar na Praça Central quando terminar. Aproveite! Até daqui a pouco! Pelas barbas brancas de Merlin. De novo, não. Eu já estou indo. Ah, é você? Um momento, por favor. Ah, Olá, senhor. Eu tô procurando... Uma nova varinha, sim. Já estava na hora. Sim, eu... Já era a hora? Bom, você acabou de chegar ao quinto ano, não é? O que estou dizendo? É claro que sim. Gerbold Olivaras, meu nome. É claro que você já ouviu falar dos Olivaras. Sei disso. Os melhores fabricantes de varinhas do mundo. É um prazer conhecer você. Garanto. Agora venha comigo. Vamos achar a varinha perfeita pra você. Não. Você não. Sim. Núcleo poderoso. 26 centímetros. Deve funcionar. Aqui. Experimente essa. Vamos, sacuda! Estranho. Mais uma vez, vamos. Pode sacudir. Poxa vida. Essa não deu muito certo, não é? Vamos achar alguma, não se preocupe. Não essa, não. Talvez. Sim. Uma madeira rara, 35 centímetros, fibra de coração de dragão. Já sei, vamos tentar essa aqui. Minha nossa! Parece que você vai ter que voltar para a estante. Isso está mais complicado do que eu poderia imaginar. Que intrigante. Cadê você? Quem sabe... Aí está você. Sim. Acho que pode ser essa. Vamos. Pegue. Muito curioso.
Uma varinha de fibra de coração de dragão é poderosa e aprende rápido. O que você achou? Extraordinário! Outra varinha, outro início de um futuro brilhante e mágico! Então, o que sentiu? É bom. Diferente. Senti algum tipo de energia. É compatível? A conexão pareceu especialmente poderosa. A varinha certa aprenderá com você, assim como você aprenderá com ela. Não vejo a hora de testá-la. Imagino que sim. Uma varinha com núcleo de fibra de coração de dragão produz uma magia fascinante. E o vínculo entre você e a sua varinha tende a ficar cada vez mais forte. Não se espante com a capacidade de sua varinha de perceber suas intenções, principalmente em momentos difíceis. Isso é incrível, Sr. Olivaras. Agora é com você. Venha me visitar novamente se eu puder ajudar de alguma forma.